Conto se você me ajudar a levar essa mala até a pensão. Ah, da dona Conceição. Vixe, que diabo de mala pesada é essa? Leve essa, dona. Inseticida pra vender pro povo. Onde é que fica o armazém do turco? Do seu Said, né? Logo ali. Vixe, que bicha bonita da Guta Serena. Um dia ainda vou ter uma dessa. Bora. Seu Said! Seu Said! Pronto! Fala, estabelecimento comercial. Não, Said, não. Meu nome é Said. Casca da ferida, filha puta, você, filha da égua, você. Você do telefone, faz brincadeira, fala porcaria esse porco, aí eu pego ele onde eu mato. Desculpe, mas. Que deseja, senhor? Boa tarde, seu Said. Meu nome é José Araújo, eu sou representante comercial. Eu queria mostrar para o senhor uns tecidos especiais. Não, seu Araújo, não adianta. Não mostra, eu não estou interessado agora, porque ninguém faz compra aqui no estabelecimento. É que esse povo agora resolveu andar tudo pelado, ninguém faz roupa mais. Aí não mostra esse. Tem uma coisinha mais simples. Não quero, não adianta. Vou lhe mostrar uma coisa especial que vende mais do que farinha. Não, eu não faço. O senhor não vai perder essa oportunidade. Não perde tempo, senhor Araújo, porque pensa sabe. Num vestido de noiva. É mesmo. Coisa mais linda? Beleza mesmo. Vestido de noiva. É quanto este custa? Não se preocupe com o preço, não. Vou lhe dar um prazo maior do que o sertão. Olha. Mulher que me deu sorte. Tranquila, minha. Tá durinho, mas não tem osso, não. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa. Porém, sem mulher não dá, não dá. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa. Porém, sem mulher não dá. Se não. Bota mais um aí, meu compadre, que hoje o negócio tá difícil. Ouço o que vou lhe dizer. Vida longa no alcance, na orgia ou no prazer. Mas enquanto eu não morrer, bebo, fumo, jogo e danço. Me censure quem quiser. Enquanto vida eu tiver, cumpri nessa sina venho. E além dos vícios que tenho, sou perdido por mulher. Eita, veste bonita gota!
São seus, são de me falar. É meu. Fiz esse poema nas terras de Sansaruê, onde o pé de vento da água, o rio é de leite e as montanhas de rapadura. Vixe, deve ser um lugar danado de bom de se viver. E tem mulher também? Vixe, mais que farinha. Vamos apertar os ossos. Meu nome é José Araújo. Sessio. Moisés, eu contato, seu criado. Hoje vai beber por minha conta. Pode beber à vontade. Oi, oi. Danus, agora que as coisas deram de melhorar. É a filha do turco. Tu vai ter coragem de encarar? Encarar não. Essa é boa pra pegar por detrás. Não é melhor não se meter com essa, não. Deixa comigo. Tá bebendo aí, se preocupe, não. Afasta, vai, sai pra lá. Pensa a graça, minha flor. Luar. Como é que é? Não entendi direito, não. Só senti tipo um cheirinho bom de cebola. Dualiba. É um nome turco, não sabe? Mas aqui todo mundo me chama de Duá. Que nome lindo. Bora dançar, Duá? Bora. Duá. Quem se escapede não fede, quem se escapede não mede. Da liberdade não cede nem um tantinho. Numa cidade saudade, noutra cidade saudade. Quem se escapede se antecede ao fim do fim. Se antecede ao fim do fim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapicho de jardim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Carrapato chato assim. Não grude não, não grude, não grude não. Não grude, não grude não. Faz um, vai. Vestido novo. Eu achei que não vai aguentar com esse bicho aqui dentro. Eita, apoio, peraí. Eu vou te dar um negócio que eu nunca dei pra ninguém. Ai, ai. Se aparecer alguém, você disfarça. É aqui. Vocês, levanta, levanta, braço, que é morte elemento de família. Eu conheço esse homem. Foi esse daí, meu pai. E vai fazer proposta. Você conserta o estrago que fez meu filho. E fica meu genro. Eu não fiz nada. Você não quer? Eu mando a fuzila, você dá a fuzila embaixo aí e bota você pendurado no poste. Eu não fiz nada, gente. Não vai, então? Quer morte ou quer cagamento? Fala o seguinte. Vá casando a gente aí que depois eu resolvo. Dualiba Said, recebe esta aliança em sinal do meu amor e de minha fidelidade. Dualiba Said, recebe esta aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade. José Araújo, filho, recebe esta aliança em nome do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vai, vai. Obrigado, viu? Depois eu lhe dou um troco do seu tamanho. Eu tô com a fome. Sim, fome embaixo. Gente, então se parte, homem. Vem cá. Ai, vai embora. Vem embora. Vai.
Ui. Ai. Ui. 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 Eita. Eita. Ai. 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 Filhinho! Filhinho! Ah, isso tá danada de fria. Vem-te embora, homem. Eu já vou! Minha flor! Olha, me... Não. Tá cansadinho, hein? Não, eu tô bem. Flori, deixa que eu cuide de tudo. Pronto, fica aí quietinho. Quer dizer, quietinho? Sim. Quietinho não, que quietinho não adianta nada. É? É, mas não precisa fazer muita força, não. Eu tô me animando. Deixa que eu faço. Eu tô me animando. Vai, que calor. Meu Deus do céu. Peraí, Filhinho. Vem pra caminha. Agora não dá, Duá. Oh, gente, por que, meu chamego? Oh, gente, porque eu tô me aliviando. Venha, meu cagãozinho lindo. Sai daí, embora. Já disse que não dá, Duá. Eu vou na esquina comprar cigarro, viu? Posso ir também? Não, Duá, é aqui pertinho. Eu vou num pé e volto no outro. Fique tranquilo. Mas eu vou ficar com saudade. E desde quando que ele fuma? É tu, Zé Araújo. Quem é vivo sempre aparece. Ei, Zé, eu vim no teu rastro. No rastro desse seu cangote. E eu sou lá a mulher de deixar rastro. Você é a mulher de deixar saudade no peito do cabra. Deixe de ser safado. Vem cá. É verdade que te casaram? Casaram, mas nunca param. Você viu Zé Araújo, meu marido? Não, senhora. Zé Araújo, filho de uma rapariga! Tu me paga! Meu amor, meu amorzinho! O que foi que aconteceu? O meu pau tá muito grande ou sua chota encolheu? Eita, eu também vou dizer o Zé. Zé Araújo! Seu fujão! Eu vou te ensinar a ser homem, seu filho, uma rapariga! Sai da frente! Sai! Sai! Vagabunda! Eu não sei se eu estrangulo ou se eu mato. Eu não sei se eu mato ou se eu estrangulo. Olha, acaba ruim comigo. Tem que ser na peia, no chicote, na bala. Como é que tu me deixa bestando? Feito uma doida. E vem beber num cabaré desse, fedorento. Chega, chega, dona. Assim você mata o miserável. É, não durma não, viu? Eu até já lhe perdoei daquela história de Natal. Mas não me esqueci não, viu? Deixa eu ver se ele tá dormindo nele. Pera aí, Zé Araújo. Olha, tô sentindo uma coisinha se acordando. Tá sentindo nada, tá sentindo sim. É que pensa que esse casal da sogra aqui... Pronto, pega tudo as batatas no chão aí e conta quantas batatas tem nesse saco aí. Agora vamos já na repensa, vai! Sim, senhor. Zé Araújo! Olha, papai foi a Natal resolver um negócio e eu vim ficar no lugar dele, viu? Pronto, vá tomando essa gemada que eu fiz pra você. Tô com as ideias pra mais tarde. Agora beba ligeiro, homem. Beba ligeiro, que tem as encomendas de seu pompilho pra deixar na casa dele. Tô tomando, viu, Duarte? Toma tudinho. Isso tá docinha. Olha o que fez. Ah, tomei foi tudo, Duá. Pronto, então de noite a gente vai ver o resultado, né? Hum.
é. Bora pro quarto, filhinho? Agora não, Duarte. Mais tarde. Gente, não, meu filho, agora. Me deu uma vontade de brincar de barbearia. Bora. Vem, vem. Vem logo. Ai. Ai, filhinho. Ai, que tá geladinho. Ui. Assim Duarte vai acabar pegando um resfriado. Tenha calma, minha filhinha. Que pai vai fazer essa barbinha? Mas deixa um bigodinho, vice. Assim que nem o teu. Ai. Ai. Mãe, tu sabe que eu não tô aguentando. Ai, então vem. Ai. Vai. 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 Vai que eu vou. Ai. Pare com essa besteira. Já são 15 para as duas. Daqui a pouco o seu Araújo está aí. Olha aí. Boa tarde, seus Araújos. Tudo bom? Está bom de melhorar. Você está morrendo de quê? Não, nós não estávamos morrendo de nada não, seu Araújo. Nestor resolveu fazer uns versos novos aí. Talvez coisa daqui, da gente mesmo. Não se preocupe, não. Ah, é? Diga aí que eu quero ouvir, Nestor. Não, não precisa não, seu Araújo. Pode deixar. Isso é uma coisa muito sem futuro. Vou deixar ajeitar o bigode. Não, não, peraí, homem. Você estava achando graça, eu posso achar também, diga lá. Homem, saber de verso eu sei, eu só não sei se eu posso dizer. Quer que eu diga? Homem, fresque não, diga logo, vá. Então lá vai. Diga. Deixou de ser animado, não fala de coisa feia. Não se mete em vida alheia, Zé Araújo, coitado. Quando tá aperreado, chora, geme, faz careta. Só falta pedir chupeta. E o turco não sabe disso. O genro faz bom serviço. É barbeiro de buceta! Pare de chorar, seu fresco. Senão eu lhe dou um murro na cabeça e tapo seu cu com o osso do pescoço. Calma, seu Araújo. Calma. Sai daí, Chimé. Sai daí. Se faça de besta, não. Meu negócio não é contigo. Sai daí. Cachorro, coringado. Vou lhe pagar com a mesma moeda. Bora. Ai, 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 Guariba! Guariba! Aê! Ufa, que é isso aí? Acabou! Nossa, o que foi que tu fizesse com meu pai, filho de uma rapariga? Fique quieto! Ai! Para! Isso é pra tu ver! Ai, meu Deus, pra tu ver o que é bom, mulher! Ai, meu pai do céu! Pare de tremer e sente! Sente!
Pega uma caneta e um papel e faça aí um atestado de morte. E bom, morreu gente. Mas seu senhor hoje, é o seguinte, eu sou tabelião. Eu não posso fazer esse atestado. Só que tem competência para fazer isso. É o doutor Magalhães. Bote aí que José Araújo Filho morreu. Morreu, sim. Mas só quer que eu lhe arranque os ovos? Não, pelo amor de Deus. Não faça isso, não. Me diga uma coisa, ainda falando sobre a causa da morte, morreu de quê? Bote aí. Caganeira. Caganeira. Sabe que tem morrido muita gente por aqui disso? Faça também uma certidão de nascimento. Certidão de nascimento pra quem? Bote Araújo contrário. Queria entrar pra frente aí. Ojoara. Pronto, nasceu Ojoara. Nasceu Ojoara. Ojoara de quê? Ojoara, só Ojoara. Nada, de nada. Mas ele é filho de quem? É filho de ninguém, é filho do mundo. Isso, pronto, acabou. Filho do mundo. Mas, senhor Araújo... O senhor quer que eu lhe arranque os ovos, quer? Não, já disse que não. Pra que isso? Mas bote aí. Ojoara Abaporujucaíba. Sabe o que quer dizer? Abaporujucaíba, sabe o que quer dizer? Não. Guerreiro. Defensor da liberdade e do amor. Pronto. Bote aí. Zé Araújo morreu. Morreu, tá ouvindo? Bando de corno, campanha de frente. Os anos de humilhação se acabaram. Agora eu vou engolir o mundo com cachaça. Meu nome é Ojoara. Ô, Joana! Nem disse meu nome? Não é preciso. Tá escrito. Bom, se tá escrito, todo mundo pode ler. Eu sou Chico Rabelais. Esse aqui é Miguel de Sá. E esse é Pedro Bala. A gente não é daqui, não. A gente veio parar aqui, no tempo da escravidão. Ô, gente, como assim? Quanto tempo faz isso? Mais ou menos 200 anos. Tá brincando, mano? Que conversa é essa? A gente é feito do vento da noite. Não é matéria não, moço. Se vocês não são de carne e osso, como é que pode estar tomando um café? Tá bom, mas vamos ao que interessa. Onde fica a zona? Mulher aqui por perto, só mãe de pantanha. Mas é formosa essa quenga? Não é quenga não, não é quenga não. Ela mora num castelo. Parece que ela devora os homens quando mete lá dentro dela. Ai, égua, tem cabimento? Tem medo de mulher? Os cabras que ficam doidos por ela, mas ela é que escolhe, ela é que manda. Bom, ai, vamos me perdoar. Tô precisando esticar meus ossos numa rede. Tô pensando em dormir naquela casinha velha. Moço, se tu dá valor à tua vida, não se mete lá, não. Mas era só o que me faltava. Gente, tudo não pode? Que diacho de conversa é essa? Eu sou o Joara. Eu não tenho medo de nada que ande ou que rasteje nesse mundo. Pronto, agora me danei. Vou dormir naquela casa e amanhã vou passar a rola na mãe de pantanha. Não tem mais ver.
gente. Parece que esfriou. Boa noite, meu velho. Boa noite, seu moço. O senhor mora aqui? Moro, sim, senhor. Eu tô de passagem. Será que o senhor teria uma redinha bom de passar a noite? Moço, eu aconselho que não. Não pense que é má vontade, não. Mas é melhor o senhor ir passar a noite bem longe. E por causa de quê? Essa casa tem encosto, meu filho. Oh, gente, eu lá tenho medo de nada. Pronto, agora que eu quero mesmo. O senhor se incomode ser só por essa noite. Ah, se é assim, se você quer entrar, que entre. Vamos tomar uma cana. Mas e a cachaça que o amigo ofereceu? Tá aqui. Só tem uma caneca, meu filho. Engraçado. Eu também tenho essa mesma mania de beber desse jeitinho. Desse mesmo lado. Fica quieto, seu tioso! Não tá vendo que a gente tá proseando aqui? Que eu tenho visita! Ô, gente, que brincadeira é essa? Não liga, não. Eu vou te contar a história. Toma. Uma noite eu tive um sonho com uma linda mulher. Alva como a nuvem. Era a princesa Isabel. No sonho ela dizia que tinha uma coisa pra mim. Um pote cheio de patacões de ouro que estava enterrado na beira de um rio. Como era mimosa a princesa Isabel. Eita, sonho bom da gota serina. Pois é, meu filho. Foi só o acordar pro mote de ir no lugar que ela falou. Chafurdei tudo. Deixei um buraco só e nada. Desde besteira, seu fela. Não tá vendo que tá atrapalhando a conversa? Olha, continue. Ah, meu filho, como não sabia o que fazer, apelei pro cão miúdo, chamei o coisa ruim e acertei repartir o pote com ele caso ele me dissesse onde era o lugar. E o chifrudo? Fez um trato mais ele? Na hora, ficou mais feliz de que pinto na merda. Oh, gente, então me explica. Se ele sabia onde é que tava, não pegou pra ele antes, por quê? Ah. Porque era meu, dado pela princesa Isabel. E o senhor achou? A coisa nenhuma. Posso cair? Caia, nojento. Ai, que eu caio. Deixe ser fresco, cachorro da mulher. Homem, não provoque. Deixe o cão miúdo em paz. Caia logo toda uma vez, fela da puta. Cortou? Tá feliz de me ver, velho? Eu tava, era com saudade. Mas chegou a hora da gente se acertar. Cadê minha parte, rei beiçudo? Vá de reto, Satanás. Passa esse café dentro daqui. Nesse lugar não tem nada pra você, não. Deixa comigo, homem. Eu vou dar um jeito nesse chifrudo. Oxe, fique na sua, caboclo. Meu negócio não é com tu. Que pelo visto não tem no cu que piquetou. Meu trato é com esse preto sem vergonha. Agora é comigo também. Tem cabimento? Um sujeito desse tamanho?
maltratar um homem nessa idade? Sou pequeno, mas não sou pedaço. E safadeza não tem idade. Esse velho tá querendo me engabelar. Maldade com o velho nem vai fazer de minha frente, não. E se insistir, se prepare pra apanhar, seu filho de quem ronca e fuça. Bicho ligeiro. Pelo menos agora a gente sabe onde é o fraco desse sacana. Ah, dê um gole dessa cachaça aí, pode aliviar essa dor no peito. Bichinho é pequeno, mas bate forte. Danose! Oxe, o velho bateu as botas. E olha, morreu rindo. Oh. Oi, gente. Meu velho. Olha. Não vai ser de sete pau, não, mas vai dar pra você descansar, viu? Mas tu, velho, depois eu vim buscar. Para. Onde? Tás aqui, homem. Tá devendo, ó. Devendo o quê? Não sei. Oi. Muito obrigado pelo conselho, viu? Mas já tá em minha hora. Você tá levando aquilo que não é seu. Era do preto velho. Agora é meu. O alheio chora o seu dono. Deixa comigo. A metade é do caminhudo. Pra não ter complicação, é melhor tu devolver esse patacão. A não ser que tu queira a companhia do coisa ruim. Porque ele vai atrás do que é dele. E eu tenho medo de nada? Eu sou o Juara. Uma hora dessa, o caminhudo deve estar refrescando o furico dele na beira do rio. Se ele aparecer, eu enfio o dedo de novo. E só devolveria se fosse pedido de mulher. Deixa de ser tinhoso, homem.
Eu tenho que ir, viu? Tá na vez mãe de Pantanha, que já faz tempo que não sinto cheiro de mulher. Depois vou pra terra de São Saruê. Muito obrigado, meu velho. Até. Depois não diga que não lhe avisei. Bom dia, minha senhora. Amém, meu filho. Qual é a sua graça? Dona Nina. Dona Nina, você podia me dar uma informação? Onde é que fica a casa de Dona Belinha? Eu não sei onde fica essa safadeza, não. Que isso, Dona Nina? Pois fique sabendo que aquilo é a encarnação de Sodoma e Gomorra. É o templo de Satanás. Se entrar lá, vai arder. E vá-se embora daqui, que já tem muita gente ruim nessa cidade. Não carece de ter mais, não. Ixi, Dona Nina, olha. Eu vou lhe dizer uma coisa, a senhora não fica cabulada não, viu? Mas preste atenção. Se Deus me deu uma rola e deu também um chibio pras moças, que mal faz o diabo juntar? Vá de retro, tinhoso fariseu de uma figa excomungado. Infeliz das costas oca, prejura, marmota da bexiga lixa, condenado dos 600 diabos. Sai do meio, menino. Muito agradecido, viu? Deus lhe dê fortuna, minha velha. Boa tarde. A casa está fechada. Diz que eu entrei num castelo e nem percebi. Deixe de brincadeira, seu, que eu nem lhe conheço. Como é seu nome, princesa? Jennifer. Mas tem gente que me chama de GBA. O nome bonito da Gota Serena. E GBA o quê? Hum? Não posso dizer, não. Pode não? Posso não. É? É. Então bota um gás gagado pra mim, tô com a goela mais seca que o siridó. Depois me leve pra uma rede, que eu vou lhe cheirar todinha. Olhe, vou lhe servir porque o senhor não é daqui e é muito galanteador. Mas a casa tá fechada, não sabe? E eu não posso me deitar com você. Ah, é? Por que aconteceu uma desgraça dessa? Hein? Foi as beatas, foi? Ah, eu não posso dizer, não. Só Dona Belinha. Ou então pergunte ao poeta Cezion que tá dormindo ali, ó. Cezion? É. Danos! Eu conheço esse cabra. Cezion, seu safado, acorde que eu vou lhe lascar todinho. Araújo, seu filho de uma égua, eu pensei que tu tinha morrido, seu sacana. Faz tempo que eu não te vejo. Não grude, não. Hã? Vira essa boca pra lá que você tá falando é com o Ojoara. Ah, eu devo estar bêbado. Oh, me desculpe, mas tu é a cara escarrada de um cabra que eu vi se perder na bunda de uma turca. Mas isso já faz mais de ano, quando eu tava passando pro Jardim dos Caicó. Cezion, se você não quer arenga mais eu, esqueça essa história. Entendeu? Mas que história? Eu já esqueci. Pronto. Mas me diga, por que essa casa tá nesse vazio todo, homem? Ah, isso aqui tá como eu, uma melancolia só. Olha, eu acho melhor chamar a Dona Belinha. Ô, Dona Belinha! Ô, Dona Belinha! Que desespero é esse? Que arte de gritaria é essa? Sente-se aqui. Explique pro meu amigo Zé. Ô, Joara, por que a casa tá fechada? Pois é, meu amigo. Faz duas semanas que eu tô nessa infelicidade só. É, se continuar desse jeito, eu vou ter que fechar as portas e mandar a menina embora. Ah, mas não diga uma coisa dessa, não. Não diga isso, não, pelo amor de Deus. Uma casa dessa, quando fecha, o mundo fica triste. Vem cá, fora a Beata, foi? Se foi, deixa comigo. Foi não. Foi as brutalidades de Zé Tabacão. E quem é esse fresco? Olha, pense num caba bruto. O ocorrido foi o seguinte. Zé Tabacão se afeiçoou a Jennifer. Até aí, nada demais. Mas o desgramado do homem, quando bebe, fica bruto que só um bicho. Chega aqui, não quer saber de nada. Tem cabimento um negócio desse?
Deixa que eu pego outra. Pois essa valentia se acabou. Senhora, pode abrir sua casa. Vem, Vicentinho, vem pra cá, vem pra cá. E diga ao povo que quem mandou foi o Juara. E eu garanto, ainda lhe dou meu cavalo marimbondo, que tá lá fora como garantia. Mas, senhor Juara, o safado do homem é brabo que só o cão. Ele vai quebrar minha casa toda, eu já lhe disse. Eu já lhe disse também, ó. Não confia em mim, não? Deixa comigo. Agora eu vou ter uns assuntos aqui com o Jennifer. E a senhora pode abrir seu negócio. E você, meu compadre Cezinho, pode dar o que você puder, que hoje quem paga sou eu. Me dá licença, que eu já tô ficando doido sem mulher. Eita, que cangó de mulher melhor do que mulher. Vixe, que tô até emocionado. Venha, minha princesa. Venha que esse caboclo velho gosta mais de mulher do que de farinha. Me dê seu pezinho. Me dê seu pezinho, vai. Tenha calma, que eu vou começar pelo seu dedãozinho. É docinho. Jennifer, cachorra de feira! Abre essa porta! Doce, essa tá bacana. Não ligue, não. Volte pra cá, vem. Vamos continuar de onde a gente parou, pelo amor de Deus. Você não tá entendendo? Ele vai matar, é nós dois. Mas não, tu não deixa. Vem, é pra cá, como eu tô necessitado. Abre essa porta, piniqueira. Ai, minha Nossa Senhora, depois pede socorro, valei-me, Nossa Senhora. Pronto, agora que tá nosso... Rapariga! Ela não vai abrir não, seu safado, filha da puta. E se você não sair daqui, vou secar seu couro e salgar sua carne. Bicho caningado. Puta! Seu corno, essa cabrita é minha, rapaz! Pelo amor da Virgem, eu não queria! Tu não queria? Que conversa é essa? Ele me obrigou! Cava safado, vai embora antes que eu lhe torne no meio, rapaz! Meu negócio é com essa rameira agora! Princesa, diga que você tá mentindo. Diga que tá dizendo isso só porque tá com medo dele. Diga! Olha, eu vou dar uma surra nesse safado. Agora, se você não disser a verdade, eu vou bater nos dois, viu? Nem você! Eu já entendi tudinho. Eita, tu é lá homem, filho de rapariga pra fazer isso. Tá com a casa da tua mãe, não. Agora tu é comigo, preso. Vem cá. Vai morrer! Vem, seu pela da puta! Que eu vou arrancar seu coração pelo cu! Vem tu, Fresco! É, não, Joara, acaba com ele! Vai beber, viado? Não é hora, não! É? Ô, dona Belinha, a senhora tá pensando o quê? Comigo, rapaz? Vai cuidar de tuas tendas, safado! E agora é tu, Fresco! Vamos! Mas olha, tá pensando que me pega, filho de rapariga? Jennifer! Assim é golpe baixo, morno! Pare de choro, Jacirene. Meu nome é Jennifer. Tá certo, Jennifer. Agora saia daqui. Deixe que eu cuido dele. Princesa, você mentiu. Menti. Me perdoe. Oi. Você foi a moça mais formosa que eu conheci. Mas na frente daquele safado, você machucou meu coração, sabe? Pra lhe perdoar, você vai ter que me querer. Homem, eu tive medo de morrer. Deixe de ser cavilosa, Jacirene. E eu já disse, saia daqui! Saia, deixa que eu cuide ao Juaz. Meu nome é Jennifer. E agora, meu filho?
pra dormir, viu? Deixa que eu cuide de você, certo? Vixe, que mais? Parece um cabo de enxada. Vai rezar essa hora, dona Belinha? Joaquina, sem vergonha! Você me respeite! Você me respeita! Que safada! Ai, que agora o mundo pode se acabar, que eu vou dormir. E amanhã vou pra terra de São Saruê. Eia. Boa puxada que vai, que vai. Vai, compadre. Bote uma que dessa rasgando. Bote só uma, meu. Cavalo marimbondo é macho, mas não bebe. Pelo menos minha frente, né? É pra brindar, mano. Pega o seu. Pode, vai. Olha a verdura fresquinha da horta. Respeitáveis públicos! Acessando o respiro. Acelerando o gogó. Gogó. Uau, chega, eu tô voando. Respeitado o público. Chegou a hora da atração mais esperada, né? Circo Potiguar, senhoras e senhores, com vocês, a magnífica, a maravilhosa, a sensacional bailarina trapezista americana, Sue!
dia, meu amigo? Boa de melhorar. Vós me sei se chama Ojoara? Ojoara, sim, senhor. Pois olhe, homem. Estamos na sua procura faz mais de uma semana. Não deixei rabo nem rastro atrás de mim, não, senhor. É que sua fama tá correndo o mundo. E o coronel Roosevelt quer lhe conhecer e trocar um dedinho de prosa. Ah, é? E que diabo de fama é essa? O povo conta os casos. Da sua que o senhor deu num turco lá em Jardim dos Caicóis. Oxe, uma briga que fez até chover. De ter dormido com uma onça e mamado nela. E de ter dado um fim em Zé Tabacão. O povo engorda e estica demais a história, homem. O caso é que o coronel Roosevelt quer fazer uma oferta pro senhor. Não tem interesse, não. O coronel quer que o senhor dê um jeito no boi mandingueiro que tem lá na fazenda dele e tá solto na buraqueira. Promete a mão da filha dele pra quem conseguir botar cabresto no bicho desmantelado. E é formosa, bichinha? Ah, não deve ser, não. Quando o perão é muito, pode esperar a caganeira. É melhor o senhor apreciar com seus olhos. Então diga pra ele o recado que vou lhe dizer. Tá na vez de mãe de pantanha. Que eu prometi pra um preto velho amigo meu lá atrás. Mas depois eu vou. Vou por causa da peleja com o boi. Porque se fosse por causa dele ou pela filha, não ia mudar meu rumo, não. Tá dito? Tá dito, sim, senhor. Diga que quem mandou o recado foi Ojoara. Essa pessoa que sou eu mesmo. Tá certo? Bom dia, macho velho. Putz, que diabo é isso? O meu nome é Lombroso, torado no grosso. E eu sou que nem a casca velha, quando não aleja, mata. Tem a maldade da onça, tem a ruindade que arrasa. Minha barba é peçonhenta e arde mais do que a brasa. Tu tá vendo essa cacunda? É por onde sou mais forte. Carrego nas minhas costas 132 mortos. Vá me dizendo seu nome, pra onde vai e de onde veio. E se já viu nesse mundo um camarada mais feio? Jura! O meu nome é Ojoara, eu vim de longe e vou em frente. E o senhor não é mais feito que certo tipo de gente. Feia herança do homem, herança de Caim, praga de mão ofendida, tentação do coisa ruim. Feia aquela sombra escura que vai levando consigo o covarde que traiu a confiança do amigo. A beleza e a feiura estão juntos em toda parte. A beleza interna à morte e feiura interna à arte. Olha seu rosto no espelho e não perca a esperança. Porque foi Deus que lhe fez sua imagem e semelhança. Danoso, danoso, que o cabo é bom de rima. Vem cá, um abraço. Então o senhor é o Ojoara. É, mas não grude, não. Rapaz, eu fico muito agradecido. Foi o primeiro que nos esculachou comigo. Tem nada que agradecer. Ai, ai, ai. Eu tava aqui pastoreando sua chegada. Minha patroa mandou ficar aqui vigiando. E quem é sua patroa? Rapaz, a mãe de pantanha. Mãe de pantanha? Eu tô andando atrás dela. Não diga uma coisa dessa, rapaz. Olha, eu vou lhe dar meu parecer, viu? Eu vou lhe dar meu parecer porque o senhor foi nobre comigo, não mangou de minha feiura. Pai, que era coisa com essa mulher, não. Olha, aponte sua vida pra outro lugar. Por causa de quê? Porque quem vai lá não volta, não. Onde? Você já sabe que eu não tenho medo de cara feia. Eu tô andando faz é tempo pensando numa coisinha que eu tenho pra dar pra ela. Oh, é que eu tô avisando. E eu tô insistindo. Bora mais eu. Muda aqui. Bora, rapaz. Não grude não, não grude não. Eu pensei que só tivesse castelo nas Europa. Tu tem certeza que tu quer entrar? Desça. Tá pensando que eu sou um de duas palavras, cabra? Ai, então fica aqui um bocadinho que eu já volto. Poxa,
O senhor está sendo esperado. E é tu mesmo? Qual é a tua variante? Rapaz, sou eu, porque agora eu tô como o mordomo da madame. Que mundo maluco da moléstia. Pronto, madame. Vou zoar em pessoa. Então você, Ojoara. De corpo presente. O Corcunda disse que a senhora queria alguma coisa comigo. O que é? Você não queria saber quem era a mãe de Pantanha? Pois então. Agora eu é que quero saber quem é o Ojoara. Então siga na sua prosa. Faz 127 dias que eu não deito com um homem. Por isso agora tinha que ser um herói. Como você, Ojoara. E se eu não quiser? Então, por que tá bulindo no bicho? É porque tô a menos de 127 dias, mas já tô é subindo pelas paredes. Cada homem que entra aqui tem direito a uma noite de prazer e uma noite de perigo. Oxê. Diga qual das duas você quer primeiro. Vai ser uma agora e a outra amanhã. Eu quero logo a de prazer. Amanhã tá muito longe. Ambroso, fecha os olhos dele. Agora pense. Pense numa moça que você gostaria de ter agora, na cama, para fazer o que quiser com ela. Pense, mas pense forte. Ele me obrigou. Não, essa não pode ser ainda não. Oxe, escolha de uma vez, homem. Tem uma outra que eu preciso tirar uma prova. Pense, pense. Tá pensado. Então agora... vá se deitar na cama e espere. Amanhã a gente volta a se encontrar, Ojoara. Passe! Oh, pela caridade, vá-se embora daqui, rapaz. Ojoara, você me chamou? Não é que funcionou? Você é de verdade ou é uma penada? Sou eu. E hoje vou ser sua. Então, tire a sua roupa, que eu quero desfazer uma dúvida aqui na minha cabeça. Então, feche os olhos. Pode abrir. Pode. Vês que a porta encarnada do inferno. Espelhos são encarnados ou são pintados? Valha-me Deus, não diga isso não. Deixe Deus fora disso e venha pra cá, meu passarinho branco. Thank you.
tome. Você nunca mais se esquecer de mim. É de noite, é de dia, a cama desse sujeito nunca esfria. Agora é melhor encher o bucho que é pra dar sustento. Obrigado. Mas pra que essa fartura toda? Não saca aí não, não saca aí não. Olha, tem rapadura, queijo de coalho, ovo de codorna, manteiga de garrafa, suco de pitanga, caju, manga, canjica, manguzá, cuscuz, tarecozinho, bolacha, tapioca, brote, melado, linguiça de porco, inhame. E esse leitinho quente de jumenta que é forte, salcão. Bote um pouquinho, vai. Olha, tu querendo eu não insisto, não. Agora, é bom tomar um cuidadozinho com o madame, viu? Deus comigo. Rapaz, porque ninguém nunca escapou, não. Vai, o segredo dela é naquela parte. Que conversa é essa? É ali que se esconde a maldade. Os homens de minha terra nasceram pra enfiar. Enfia a faca em barriga, enfia o pé na estrada, enfia a cara na cana, enfia a mão na cara, enfia peito em cordão, enfia cordão nas calças, enfia o réis nos fios. Eu prefiro enfiar meu mangará num chibio. Você entendeu? Entendeu, entendi, rapaz. Eu fiquei até arrepiado. Agora... Olha, não é que eu faça pouco de sua virtude, não. Mas o amigo já ouviu falar de... Tu tá de safadeza comigo, cabra? Ah, Maria, mas esse mundo tá meio desgovernado. Ah, mas ela vai se rear comigo. O Juara não nasceu pra suportar a injustiça. Eu vou dar um jeito nessa coisa, pode deixar. Leve tudo. Leitinho, quem, jumento? Pode tomar. Vou ficar só com essa faquinha e essa rapadura. Eu vou dar meu jeito. Tu vai ficar no jeito. Ô, Juara, meu herói, você tá pronto? Tô esperando. Ontem eu realizei o seu sonho. Agora é você quem vai realizar o meu. Então venha. Coloque ele todinho aqui dentro de mim antes que eu morra! Que destrambelho é esse? Tá querendo acabar comigo? É de prazer, Juara. É de prazer! Então, então aguente. Agora tu vai morrer! Vai morrer! Ah! Rapadurinha boa da gota serena! Ah!
pedido que eu vou lhe fazer. Não mate esse boi mandingueiro que a gente veio trazer. Não faça essa crueldade, que um boi dessa qualidade faz pena de ver morrer. Vem cá, pra nós! Junta aqui, meu povo, que hoje é dia de festa! Esse pedido de Zé Bernardo, infelizmente, eu não vou poder atender. Esse boi não me pertence mais. Só quem pode decidir o destino desse boi é o dono dele! Eu lhe agradeço muito, coronel. Mas um boi dessa qualidade merece ser bem tratado. Eu não vou lhe devolver o boi porque seria uma desfeita de minha parte. Por isso peço sua licença para dar esse boi de presente aqui pro povo dessa fazenda, onde fui muito bem recebido, coronel. Calma, cara. Tá feito! Tá feito, que como eu sou um cabra que cumpre o que promete, eu lhe dou também a mão de minha filha Leonor em casamento! A mão de minha filha Leonor ao vencedor! Você tá triste, Leonor? Tô não. Tô não. Quantos anos você tem? 18. Eu vou lhe fazer uma pergunta, você seja sincero, viu? Você quer casar comigo? Você foi corajosa. Mas não quer por quê? Por acaso eu sou uma pessoa ruim? É porque gosta de outro? Você já falou sobre isso com seu pai? Bom, eu vou mudar o modo das perguntas, senão você vai passar o dia inteiro aqui balançando a cabeça feito um calango. Meu nome dele? Já é Bernardo. Mas não brigue com ele não, pelo amor de Deus. Briga? Eu tenho horror à briga, Leonor. Uma coisa que eu não suporto é forçar uma moça a fazer o que não é de seu gosto. Deixa comigo que na hora do almoço eu vou resolver essa arenga. Viu? Deixa comigo. Calanguinho. Oxe, de homem. Não me diga uma coisa dessas. Tá querendo desmoralizar minha filha, cabra? De jeito nenhum. Mas sua filha gosta de outro homem. E é com ele que ela deve casar. Não brinque com isso, não. Eu disse que minha filha ia casar com o senhor e é isso que vai acontecer. E se eu não quiser? Eu obrigo! E vou considerar uma ofensa da moléstia. Caso vocês namarram, deserdo minha filha e expulso vocês dois da minha fazenda. Ô, paiinho, não diga isso, não. Queria era morrer. Por que ela não pode se casar com o Zé Bernardo? Que ama ela e ela ama ele. Vê? Zé Bernardo? Tu me traiu, seu cabra de peia! De jeito nenhum, coronel. Oxe, era mais fácil matar minha mãe. Eu sempre fui respeitador com Eleonor. Não foi, Eleonor? Coronel, o senhor sempre disse que Zé Bernardo é um bom rapaz. É um rapaz valente. Pois é, mas foi frouxo. Não conseguiu derrubar o boi mandingueiro. E eu disse que minha filha seria de quem derrubasse o boi. É isso, coronel. O boi já lhe entreguei. Agora deixe sua filha seguir o rumo dela. Tá querendo é briga? Eu já lhe disse que casamento comigo é coisa ruim. Atenda a sua filha que tudo fica bem, coronel. Eita, que filha mulher só me dá desgosto. Painho, por favor, compreenda o que eu... O quê? Não, a porra! Não grito, não! Que grito me dá coceira na mão, coronel. Mas quando o senhor quiser me ouvir sem dizer palavrão, eu lhe explico, viu? Mas agora eu só vou lhe dizer uma coisa. Eu vou casar é com o Zé Bernardo. Levante! Com o seu consentimento ou sem ele. E não quero saber quem derrubou o boi ou deixou de derrubar. E tem mais. Eu não sou prêmio de rifa pra quem ganhar a disputa, não. Tá me ouvindo? Eu vou casar com o Zé Bernardo, seja viva ou seja morta. Oh, minha filha, agora você... Você me deixou emocionado. Você falou igualzinho a sua mãe. Ai, que saudade da falecida. Agora já fizeram as pazes, bora comer essa buchada que eu já tô zarolho de fome. E bora comer.
Porra, tem um engasgo a gata aí, eu aqui desse rascando. Agora mesmo. Quer também alguma coisa pra escorar? Se tiver uma buchada, eu como. Sarol de Salveste, Isa Preta tá vindo pra cá. E o Neito tá soltando fogo pelas veias. Valha-me Deus. Vou embora que eu tô fechando a bodega, é? Para todo mundo! Quem é esse cachorro da moléstia? Homem, é um matador danado de ruim. O bicho é tão malvado que não tem pena nem de cego. Mata por nadinha. Basta o cabra tossir que ele o mata, dá uma surra de aleijar. Acho melhor fechar a porta e todo mundo fica calado como se não tivesse ninguém aqui, hein? Deixa de ser frouxo. Você não tá vendo que eu não sou homem de me prestar uma vergonha dessa? Eu sou o Juara. A porta vai ficar aberta. E quem mijar nas calças, eu corto o mangará do infeliz. Senta todo mundo. Parece que tá todo mundo cagado. Bote mais um aí e suspenda a buchada. Agora mesmo. Me vê aí uma cana. Sim, senhor. E acho bom que seja boa. A cana eu já provei e lhe afianço que é boa. Tu agora tem um sócio, um advogado. Tome sua cachaça e vá ficar fedendo daqui antes que eu perca a paciência e lhe cabe com a faca cega. Cispa! Não tô crendo, não. Mas é melhor ouvir isso do que ser moco. Olha, cabra. Eu ainda não limpei a peixeira porque eu tô pensando que tu é doido. E doido é a única coisa que eu tenho pena nesse mundo. Doido? Doido é o corno que comeu a rapariga que te botou no meio do mundo, seu bosta. Olha, cabra. Tu não devia ter soltado meu pai ter ticado do nome de manhinha. Agora tu vai morrer desgraçado na ponta de minha peixeira. Mas antes, diga teu nome porque eu não gosto de matar que eu não conheço. Tu tá falando com o Juara, seu cabra. O Juara? Não é possível. Não é possível o quê, seu fela? Mas menino, esse mundo é muito pequeno. O Juara não tá lembrado de mim não, homem. Zé Pretinho, homem. Zé Pretinho. Ai de mim, rapaz. Tem lembrança nenhuma de você? Lá do Jardim do Caicó, homem. Mas tem o maior, Juara. Vou que o tempo tá girando depressa demais. Você é pretinho. Mas tu era um moleque sambudo, mas rapaz... Ei, as voltas que essa vida dá. Tu virou matador, homem. Bora tomar uma mais eu? Tá, mas vem cá, me dê um abraço. Sim, mas não grude não, não grude não. Bota aí, bora beber. Se você quiser saber por onde foi que eu andei. Pararam por quê? Não carece ter receio, não. Porque hoje é um dia especial. Pode deixar que não vai acontecer nada no seu estabelecimento. Eu encontrei o caboclo mais valente que já viveu nessa terra. Meu amigo Juara! Não grude não, velho, não grude não. O homem que quando quer beber leite, mama na onça. Deixa isso pra lá. Bora tomar uma ardida e trocar um dedinho de prosa. Bora. Pode sentar, pode sentar. Mas foi só porque o Megante chamou de nego, Zé? De jeito nenhum. Olha, eu sou preto, tu é caboclo, tem gente que é branco. E cada um com seu couro, sabe? Foi o jeitinho, sabe? O caba falava de um jeito que espizinhava, que humilhava. Quando vi, tava com ódio. Aí, não tive mais voto. Agora, eu recebo pelo bom serviço que faço. É mesmo? É. E tu, homem, o que tem feito? Eu tô indo pra terra de São Saruí. Mas enquanto não chego lá, bora atrás de uma moça. Que a prosa tá boa, mas chafurdar com elas é melhor, não é? Tem duas que são especiais. Uma é filha de fazendeiro, é minha. Caiu desgraça com o pai. Ela se enrabixou com outro cabra, não sabe?
Parece que o marido não dava no couro. Vem parar aqui, a coitadinha. Aguarda aí que eu vou lá buscar. Oi. Essa é Leonor, meu bichinho. E essa? É Jennifer. Leonor? Eita, que esse mundo tem encruzilhada. E você, minha princesa? Eu nunca te esqueci. O destino já prometeu você pra mim faz tempo. Venha. Venha. Oxente. E ainda tem quem diga que Deus não é justo. Mais um copo? Diz que já faz tempo. Ué, eu tenho andado. Mas eu nunca dei um cheiro numa flor que nem você. Meu caboclo, tu também nunca saiu da minha cabeça. Minhas pernas ainda ficam molinhas quando eu te vejo. Parece até que tu tem negócio com o diabo. Diga isso não, minha princesa. Não me misture com o diabo, não. Eita, tô achando que tu tenha medo do capiroto. Medo não tem, não, mas também não tô querendo desconforto. Tome. Homem, tu não tem vontade de ter pouso, não? Se aquietar. Quando eu chegar em São Saruê, eu vou sossegar, não sabe? Que danado lugar é esse? Pense. Pense num lugar que não tem briga. Que é cheio de fartura. E que a pessoa pode ficar deitada na rede o tempo que quiser. Se você tá com sede, você vai no pé de vento e bebe água, que nasce em gota. Se tá com fome, tem pé de pamonha, pé de milho cozido, pé de carne de sol. E se ainda quiser adocicar a boca, vai nas montanhas, dá uma lambidinha, que é tudo de rapadura. E depois, na hora de dormir, se quiser tomar um leitinho, vai na beira do rio e bebe. O rio são de leite, minha princesa. Vixe, mas deve ser muito bom de se morar nesse lugar. E onde é que fica? Depois eu explico. Agora vem cá, que tem uma coisa que tá bolindo meu juízo. Venha, venha. Cai fora daí, seu putanheiro. Que essa quenga aí é minha. Tá doce. De novo? Porra, mulher, será que tu tem mel nesse priquito? Ai, agora é Pacheco Gurgel. Se não abrir a porta, eu boto ela abaixo. Puta que pariu. Quando o diabo não vem, manda o secretário. Ai, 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 sua fala da puta, eu fiquei banguela. Olha, apesar de tu merecer, não foi por querer, não. Passa embora daqui, seu fresco. Acho que eu lhe viro pelo avesso. Eu só quero ela. Eu tenho tanta raiva de briga que eu acabo com ela antes dela começar, não sabe? A moça tem o próprio querer. Você quer ir mais ele? Quer? Não, não, não. De jeito nenhum. Eu quero ficar mais você. Pronto. Agora sim. A gente vai ter que disputar ela no braço. No braço, porra nenhuma. Que eu não quero saber de nada quebrada aqui no meu estabelecimento. Se quiser disputar a mulher, tem que ser no prévio. Cala a boca, vento de porra! Não tem ladruagem. Quem enterrar mais o prego com o murro, ganha rapariga. Mas quem começa? Tu começa. Vambora, macho. Não se apresse, não. Uma coisa dessa. Não é que deu empate. Peraí, peraí. Eu vou desempatar. Aposto que ter um prego desse aí sem nem encostar a mão. E como é que você faz isso? Você vai ver. Se eu conseguir, eu escolho o cabra. Vocês têm coragem de aceitar? Por mim, tá aceito. Então, por mim também.
some. Agora, porque tem jeito que me chama de GBA? Não entendi, não. O G é de Jennifer. É? O A do final é alicate. E o B, você imagina, né? Vixe, que esse povo é muito bangador. Vem cá, minha banguelinha. Acorde, minha santinha. Eu quero lhe contar uma coisa. Eu tenho uma história pra lhe contar. E tem um negócio martelando aqui na minha cabeça, dizendo que você já pode saber. Que é? Diga logo, meu caboclo, vá. É uma coisa que vai ser o futuro do nosso filho. Esse bacurinho tá aqui dentro. Olha. É um patacão de ouro. E vale muito. E eu também sei onde tem mais. Que cabelo vermelho é esse aqui? Cabelo? Cabelo? Não ligo pra isso, não. Vem cá. Isso aqui é tão velho que deve ter nascido cabelo aqui dentro. E vai dar pra botar dois dentinhos de ouro nessa boquinha. Mas ninguém pode ficar sabendo. Foi um preto velho que me deu. Mas o cão miúdo disse que também é dele. Que conversa é essa, Ojuara? Tu me disse que não gostava de coisa com o diabo. E não gosto mesmo. O diabo é que quer negócio mais eu. Ué, ninguém pode ficar sabendo nadinha, viu? Homem, não é melhor jogar isso no rio? De jeito nenhum, minha princesa, é meu. Foi o preto velho que me deu. E o Abud já me perdeu de vista faz tempo. Oi, o que foi, minha santinha? Ai, ai, que dor danada. Eu vou pegar uma garapa por você. Não, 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 não. Garapa não carece, não. Vá ao cabaré e peça pra ele um chá de folha de quixabeira e uma reza milagrosa do padre Inciso que eu escrevi numa folhinha de papel, vá. Eu vou num pé e volto no outro, viu? Fique quietinho, não se aveste, não. Não, para na boca! Não! Não!
certeza. Mas quem fez essa miséria com você? Quem foi o Camilton? Ele veio atrás do putacão. Que cachorro da mulher. Eu juro que eu vou pegar aquele filho da puta. Olha, não deixa ele levar, não. Eu vou lavar nosso vento. Vem aqui, viu? Que diabo é essa? Você vai ficar boa. Eu vou cuidar da filha. Não vai dar tempo, não, homem. Não, não diga isso, não. A gente vai pra terra de São Saruê. A gente vai beber o leite daquele vinho. Pela lágrima divina, livrar-me dos invejosos, do mundo criminoso e dos laços de Satanás pra botá-lo pra trás. Ai, meu caboclo, eu queria tanto, mas tu... Mas a gente vai. E nosso filho vai nascer lá. Jara, eu acho que Deus não quer que eu tenha as coisas, não. Ai, me segura. Me segura, que eu vou indo embora. Meu Deus! Não leve minha santinha, não! Oh, alma, oh, alma, por que tá esperando por uma insolência que está se rezando? Por uma insolência que está se rezando? E a estrela clareava, ele chorava, ele gemia, ele se lastimava. Você foi a moça que eu mais quis bem, minha frouxa espinha. Duas excelências do senhor são Benidi. Ele chorava, ele gemia, ele se lastimava. Dorme em paz, minha santinha. Ele chorava, ele... Mais tarde eu vou me encontrar com você. Agora eu tenho uma conta pra acertar. Agora é comigo, cão miúdo, safado! Covarde, fela da puta! Apareça, seu sacana! Não! Apareça, seu nojento! Apareça! Tá na hora de tu voltar pra onde tu veio, infeliz das costas ocas. Pra quem é quando tu tá até muito valente? Antes eu não tinha nem raiva. Era só porque eu não gostava de injustiça. E tu queria esculhambar com o preto velho. Mas agora um ódio se apegou em mim. E eu vou te mandar pro inferno. Bicho fedorento! Tu ficou com uma coisa minha. Aí eu fui lá e comi o que é teu. Eu vou dizer uma coisa. Eu admiro um cara valente que nem tu. Olha, faço um acordo. A gente acaba com essa briga agora e tu me devolve meu patacão. Thank you.
fica com tua vida. Minha vida já se foi com Jennifer. E o que é teu tá nas profundas do inferno. E tu vai voltar pra lá nem que seja embolado mais eu. Desgraçado! Ah, que pariu! Encaixa no cara nervoso! Era só fazer um acordo! Cara. Acorda, homem. Tu vai perder pra um cabra desse? Não é isso que tava escrito, não. Toma um gole de cana. Me dê isso aqui. Isso nunca se sabe, João. Esse mundo é mesmo esculhambado. Não tem começo, não tem fim. Cheio de maldade. Não tem reta, é tudo torto. Pelo menos é divertido. É. Isso não é mentira, não. Ô, meu velho. Eu não sei nem como lhe agradecer. Mas não me leve a mal, não. Mas eu tô indo embora, sabe? Onde tu vai, João? Eu vou cair no oco do mundo. Essa é minha sina. Não posso querer rede, não. Só se fosse mais Jennifer. Minha menina dos olhos de passarinho. É, agora eu vou beber toda a cachaça que eu encontrar. E vou chanfrar com toda a quenga que me quiser. Até chegar em São Saruê. Até, minha santinha.
faz um favorzinho. Não grude, não, não grude, não grude, não. Não grude, não grude, não. Alô, já vou, Ati! Gostou? Mas
fazer força não dá pé. Trabalhar é ruim demais, porém se tiver mulher, o trabalho acaba logo que a gente não dá fé. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá, não dá. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá. Se não houvesse mulher, eu preferia morrer. Gosto muito de dinheiro, mas se tiver de escolher, a mulher ou o dinheiro, é a mulher que eu vou querer. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá, não dá, não dá. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá. Se tem mulher, diversão é boa, porém sem mulher não dá. Eu não gosto de dar duro, fazer força não dá pé. Trabalhar é ruim demais, porém se tiver mulher, o trabalho acaba logo que a gente nem dá fé. Se tem mulher, tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá, não dá, não dá. Tô lá, toda diversão é boa, porém sem mulher não dá. Se não houvesse mulher, eu preferia morrer. Gosto muito de dinheiro, mas se tiver de escolher, a mulher ou...